Bom, nosso contato agora com a Europa. Polônia tem o terceiro dia de protestos contra a lei que proíbe o aborto para quase todos os casos. Nosso correspondente Renato Senise está aqui conosco. O que é que vem motivando essas pessoas? Aliás, milhares de pessoas, não é, Sinise? É aí para suas, hein? Milhares de pessoas, bom dia Tiago, bom dia Adriana, bom dia a todos que acompanham o Jornal da Manhã na Jovem Pan. Agora, meio-dia e 13, aqui no Reino Unido, temperatura de 8 graus na capital Londres, na beira do rio Tâmisa. Foi um fim de semana de muitos protestos em mais, em pelo menos 70 cidades em toda a Polônia e hoje, terceiro dia de manifestações, principalmente na cidade de Cracóvia. Pessoas se manifestando justamente contra essa lei do aborto, a chamada lei do aborto na Polônia, e isso vem acontecendo agora por causa da morte de Isabela, que tinha 30 anos. Ela estava grávida é, de 22 semana, semanas, o bebê foi diagnosticado com líquido amniótico em falta. Líquido amniótico insuficiente para sobreviver. Mas os médicos resolveram esperar a morte do feto para só então retirá-lo do corpo da mãe. E a mãe acabou não resistindo às complicações e infelizmente veio a falecer. A família culpa essa lei é, antiaborto da Polônia. A médica, a advogada, inclusive, é, em um tweet, falou que os médicos esperaram que o feto morresse, o feto morreu e a paciente também, e tornou-se público uma mensagem da Isabel para sua mãe, a última mensagem para sua mãe antes dela morrer, na mensagem ela escreveu, o bebê pesa 485 gramas, por causa da lei do aborto, tenho que esperar de cama, não há nada que eu ou os médicos possam fazer, eles vão esperar eu morrer para resolver a situação. É, a, a equipe médica foi suspensa, as autoridades informam, afirmam, que o problema não é a lei e sim que foi um erro da equipe médica. Essa lei foi aprovada pelo Tribunal da, da Polônia em outubro do ano passado, entrou em vigor em janeiro desse ano e ele proíbe o aborto para os casos de formação fetal com erros, é, com problemas de formação de feto. É, essa lei passou a permitir o aborto apenas em casos de estupro, incesto ou quando a mãe corre sério risco de saúde. A equipe médica. É, considerou que não era o caso, ela acabou morrendo e agora há protestos acontecendo em diversas cidades da Polônia. O Denise, e aí no Reino Unido, a família de uma mulher que morreu de Covid-19, logo depois de dar à luz, vem fazendo um apelo para a imunização das grávidas. Como é que funciona essa imunização por aí? É um caso triste, né? É outro assunto que vem ganhando muita informação de outra gravidez, né? Aqui, a Saika parvém ela estava esperando, ela estava grávida de oito meses, acabou morrendo de Covid-19. Ela estava esperando a gravidez acabar para poder se vacinar. Com oito meses de gravidez, testou positivo, foi internada com problemas respiratórios. O caso foi evoluindo. A equipe médica de um hospital aqui em Birmingham, no centro da Inglaterra, teve a decisão de realizar uma cesárea de emergência. A filha nasceu com saúde perfeita. A mãe permaneceu no hospital mais cinco semanas internadas na UTI. Acabou não resistindo e veio a morrer. A família. Dela, escreveu uma carta pública. O marido e as cinco filhas, essa, essa menina que nasceu e a quinta filha do casal, eles assinaram essa carta, pedindo, implorando para as mulheres grávidas se vacinarem. Falaram que a mãe não pôde saber sequer o sexo da criança, não conseguiu vê-la, não conseguiu beijá-la, não conseguiu abraçá-la, pedindo para as grávidas do Reino Unido não realizarem o mesmo erro, segundo a família. Esse é um assunto que já vinha sendo discutido aqui no Reino Unido. Apenas 15% das grávidas aqui do Reino Unido resolvem se vacinarem antes do final da o marido da Saika inclusive escreveu que se soubesse que esse seria o desfecho, teria tentado convencer a sua mulher a se vacinar porque ele estaria com eles agora, algo que infelizmente não pode mais acontecer.